Saudades. Então. Puta. Oh puto, eu não acredito. Mano, este gajo é maluco, mano. Oh John, foda-se, mano. Oh mano, foda-se. Oh John. Oh John, foda-se, mano. Não faças isso. Puta. I've been going through something. 705 dias, puto, foda-se! I've been going through something. Eu não sei bem como começar este vídeo, visto que este é o POVs do TikTok 3 e o primeiro saiu há mais de 2 anos, não Pois. é? Epá, então, em 2 anos tivemos 2 episódios. POVs do TikTok 3. Mostrar a zona pélvica! Epá, é assim, algo que eu sempre adorei nos POVs, que analiso, é a extrema sexualidade que esta gente tem. Eu honestamente tenho de parar de gozar com esta pessoa, porque qualquer dia ele vem atrás de mim para me bater e eu não me consigo defender porque o gajo está a bicho. Olha para isto. Meu Deus! Fabuloso! Ó! Oh, incrível! Aí é com caralho, Jano. Puto, onde é que tu vais buscar estas merdas, mano? Puto, como é que esta merda tem 6 mil likes, mano? Puto, o TikTok é uma rede bué da estranha, mano. O que é isto, mano? Eu preciso ter uma reação a este vídeo. Eu não preciso ter uma reação a este vídeo. Eu posso só mostrar. Isto é uma esta série é uma compilação de merda. É merda só, mano. Nossa, a braba. Eu te pego de frente, DJ. Pega de lado, toma sequência de vapo, vapo, vapo. Eu odeio. Eu odeio. Ok? Eu odeio este homem. Foda-se. Não há nada para gostar, mano! Vamos para o Lopes, mano! Com o Lopes eu sinto uma certa segurança que não existe Lopes. Aqui com o Rafael, mano! Mas existe! O Lopes está vivo! O que estás a fazer? O que estás a fazer? Opa, ó, João, outra vez! Isto é um clássico, ó, João! Estavas a tentar ligar para o 112? Deiroso! O quê? Tu não podes sair daqui! Olha! Tu não podes sair daqui! Tu não podes! Ninguém pode sair daqui! Diz-me porque é que podem ser! Por ele ser gay! Ele é exatamente como nós! Que raio de pessoa és tu, meu? Ele tem sentimentos como nós! Sorri como nós! Ele está a viver a vida! Diz-me porque é que tu odeias ele! Encontrei. Ai, o caralho, mano! Este gajo é maior! Ai, meu Deus, mano, que esta merda, bro! Nós! Sorri como nós! Ele está a viver a vida! Diz-me porque é que tu odeias ele! Encontrei o Tiago Menezes. O Tiago Menezes também é muito engraçado. Uma pessoa, tipo, muito inteligente. E olhem para a cara dele, dá mesmo para ver que é muito inteligente. Eu, qualquer dia, alguém me vai bater, tipo, alguém me vai perseguir. Mete bala, te amo, cheirosa, te amo. Mete bala, te amo, te amo, te amo. Amo porra nenhuma, só quem estruque meu dinheiro. Tu tá doida pra engravidar por isso que só fode comigo. Pelo, te bala, te amo. Oh mano, oh puto, imaginem, quem, ok, quem, olhem para mim nos olhos, quem é que é o gajo que grava esta merda e acha genuinamente que vai safar uma gaja no mundo? Quem é que acha que grava esta merda? Mano, isto é um cinto de castidade. Isto é um cinto de castidade multimédia. Vocês fazem isto e nunca conseguem, nunca mais na vida vão conseguir estar com uma gaja. Uma. Ninguém. Puto, ninguém.
Puto, mano, são 1200 likes de pessoas que estão a gozar claramente com ele, meu. O que é isto? O que é isto, meu? É pá, desculpem, eu já não. Já, pá, isto. What the fuck, meu? É que depois aquele piscar de olhos no final do vídeo, meu. O que é que se passa? O que é que se passa com o TikTok? É pá, é que há TikToks até bacanos, meu. Foda-se. O que é isto? O que é que isto existe? Parem, putos! Alguém vos para, caralho. Foda-se. Oh, mano, foda-se, fazer perguntas no Ask FM de uma gaja é muito menos cringe do que fazer isto, bro. Desculpa. Foda-se. Bota a boca que ela gosta que nós é vidalo. Que ela ama que nós é vidalo. Eu vou com carinho. Pronto, vou ter que dar a muta a isto, né? Pronto, isto sem música. Isto sem música é estranhíssimo. Parece o Dillard. Depois é o Dillard com síndrome de Down. Ai! Pois não é nada, não é, João. É uma estupidez isso que estás a dizer. Não se brinca com esses assuntos, João. Para, João. Para imediatamente. E se não tem piada, estás a ser incorreto para com este rapaz e para com a sua vida. Para com isso. Imediatamente. Isto é o que? É o Thor? Isto é o Thor. Pessoal, preparem-se para a melhor música de todos os tempos. So this is how it goes down. My head goes spinning round and round. I'm getting dizzy now. I got this thing in my head. These voices come from my bed. All thanks to you. All thanks to you. Se fechares os dois olhos, não consegues ver nada. E sabias que se fechares apenas um olho, também não consegues ver nada. E sabias que se fechares apenas um olho, também não consegues ver nada. Pá. É? Pá, é assim, geralmente nunca nada bate o início, né? Eu nem tenho conteúdo. É pá, olha, então podem considerar isto. Está bom, já. O meu regresso. Voltei. De vez? Sim. Mano, fascinante. Inacreditável. Incrível. Foda-se. Foda-se.